Oi, meus amores, tudo bem? Mais um mês, o nosso vídeo de compras do mês. Mais um motivo de agradecermos, né, a Deus por termos saúde para trabalhar e emprego, né? Porque hoje em dia aí muita gente perdendo emprego, muito salário sendo reduzido. Mas graças a Deus que tem cuidado de nós e que o mesmo Deus que cuida de nós cuide de vocês também. Que não falte coisa grande nem coisa pequena na sua casa. Eu sempre faço questão de começar esse vídeo dessa forma, gente, porque o que eu desejo de melhor para mim, eu também desejo para você. Então, tenho certeza que Deus também vai cuidar de vocês, tá bom? Vamos mostrar as comprinhas do mês. No final, eu mostro o valor para vocês. Lembrando que eu faço compra em dois mercados, né? Eu faço no Atacadista, no Açaí, e faço também no mercado de bairro que chama Chama, né? Tem vários lugares. Muita gente tem me falado que tem esse supermercado perto de casa e eu gosto muito dele, gente. É um supermercado que tem muita variedade, eu acho bem legal. Então, por isso que eu faço nesses dois supermercados. Então, vocês podem ver que tem coisas assim que tá meio a meio, tá vendo? Ó, é porque dois eu comprei um e dois eu comprei no outro. Porque às vezes eu vejo, né, um tá mais barato, tá, eu acabo pegando um em outro, enfim. E é isso aí, bora mostrar? Bom, então começando aqui, lembrando, gente, que eu moro em São Paulo, capital, tá bom? Eu vou falar pra vocês no final, né, que eu falei pra vocês, eu vou falar no valor, porque eu não consigo lembrar tudo exatamente quanto que eu paguei em cada um. Então no final eu falo o valor total. Mas eu achei que esse mês tava bem carinho as coisas, viu, gente? Graças a Deus esse mês foi mais uma compra de reposição. Se fosse para ser uma compra assim de mês mesmo, bem, bem cheinha, eu tava complicada esse mês que tava bem carinho. Então vamos lá. Peguei uma farinha de trigo, eu, geralmente eu pego da mais baratinha. Então eu peguei dessa aqui, que a gente usa só para empanar, fazer um bolinho de chuva, alguma coisa. Peguei bolacha recheada ou biscoito, né? Conforme for na sua cidade. É, peguei 10 pacotes. Eu trouxe só 3 aqui para representar para vocês da Balduco. As crianças comem esse, mas eles não são apegados à marca, não, tá bom? Peguei dessas rosquinhas aqui de coco da Panko. Meu sogro esses dias mandou dessas rosquinhas para as crianças. Gente, que delícia! Eu amei. E aí eu fui lá e comprei. Tava R$3,99. Essa eu lembro que tava em promoção. Aí eu vou aqui para trás. Peguei 4 pacotes de macarrão, dois desses de penne e dois parafuso. Eu gosto muito desse da Knorr, além de muito barato, gente, ele é muito bom, tá? Super vale a pena. Peguei 2 pacotes de arroz Camil, peguei 4 pacotes de feijão desse Pantera e peguei, foi dois caldo nobre e dois do Pantera. Esse Pantera, ele é maravilhoso, esse feijão, só que ele é bem caro. Ele é um dos feijões mais caros do mercado. Então eu peguei dois e peguei dois do outro, tá? Peguei 4 bandejas aqui de Danone, desse Godoy, que era o mais barato. Ele é da Intambé, tá vendo? Ó, nem sei por quê. Gold, sei lá. Eu falei Godoy, né, gente? Eu olhei e subentendi. Ele é super barato, acho que eu paguei R$2,50 em cada. E a validade dele vai até julho, tá? Então, tranquilo para as crianças. Peguei 2 coalhas dessa com sal. A gente só usa coalha aqui em casa, gente. Eu gosto bastante. De margarina é a que a gente mais gosta. Aqui atrás, leite desnatado. Eu peguei 2 caixas fechadas, mas eu coloquei só uma caixinha ali para representar, para caber, né? E aqui a gente também só consome leite desnatado. Peguei 2 açúcares. Açúcares. União para receita. E peguei esse do Demerara, que é o que a gente usa, porque é só reposição, ainda tenho do mês passado. Peguei 4 macarrão instantâneo, né? Pra hora da emergência. Peguei creme de leite. Peguei 4, né? Vocês podem ver dois dessa marca e 2 de Piracanjuba. Eu não sou ligada muito à marca, não, gente. Eu peguei porque tava em promoção mesmo. Tava R$ 2, se eu não me engano, R$1,99. Peguei 2 leite condensado desse Marajoara. Também não pego por marca, nada. Peguei porque tava mais barato, se eu não me engano, tava 3,20, se eu não me engano. Peguei dessa bolacha da Adria de manteiga, também é só reposição, porque a gente não deixa faltar. Dessa bolacha aqui folhada com manteiga da Adria. Aí peguei um queijo ralado. Eu não sei se eu falei no vídeo do mês passado, mas eu vou falar. E se eu falei de. Se eu falei, vou falar de novo. Gente, coisa cara é queijo ralado, né? Menina, é difícil achar um queijo ralado baratinho. Aí eu peguei esse aqui, fui pelo preço também, porque as crianças adoram, então tanto faz. Peguei um Sazon, desse tempero do Nordeste, que eu uso de vez em quando. Peguei milho. Milho é uma coisa que eu gosto de comprar da Quero, gente. Então tem coisas que eu faço questão de seguir marca. E eu peguei esse da Quero, peguei 4 latinhas. Peguei 6 molhos de tomate desse Tarantella. Eu peguei, gente, aleatório. Geralmente eu compro o Quero
Eu tava comprando um de, se eu não me engano, manjericão. Margarita. Margarita. Mas a Karina não tava gostando, aí, tipo, né? Eu resolvi pegar o tradicional mesmo esse mês. E peguei esse tarantela, que foi um e pouco. 1,30, mais ou menos. Peguei azeitona, né, gente? Porque quem me conhece sabe que todas as minhas receitas vai azeitona. Eu geralmente gosto daquelas picadinhas, mas não tinha, assim, desse potão, sabe? Eu pago R$12 esse potão, acho que vale super a pena. E, pasmem, dura o mês inteiro. E olha que eu uso bastante, mas da picadinha, né? Agora essa eu não sei. Dependendo da receita, eu vou ter que picar. Peguei o molho barbecue desse grandão. Eu gosto muito desse molho, gente. E essa marca também é bem legalzinha, viu? Supre todas as nossas necessidades, então tá super certo. E foi 5 e pouco, valeu a pena. Peguei 2 pós de café, né? Desse da Melita, do Extra Forte, que é o que a gente adora esse café, gente. Melita, pra mim, é o melhor café que existe. Pelo menos na minha opinião. Aí aqui na frente, vocês sabem que eu não faço mercado, verdura, essas coisas. Mas eu gosto de comprar, às vezes, alguma coisinha que tá faltando. Até chegar o domingo, dia da feira, né? Então eu comprei cenoura e mandioquinha pra sopinha do Arthur. Laranja lima também, que ele gosta. Mexerica pocã, foi 3,5, tá vendo? Ó, isso aqui dá pra mostrar o preço pra vocês, porque ainda tá o preço, ó. Deixa eu colocar aqui. Tá vendo? Ó, foi 3,5. A laranja foi 5,19. Maracujá também peguei um pouquinho, 3,13. A mandioquinha tá sem preço, mas foi 3 e pouquinho. E a cenoura também, 3 e pouquinho. E esse pacote de cebola foi R$10, que é bem grandão, ó. Eu divido com a minha mãe, dá super certo. Aqui atrás, seguindo, eu peguei 2 garrafinhas dessa de óleo, né, pro dia de óleo, dessa marca Leve. Pegamos 1 fardo desse refrigerante, gente, Guaraná Cruzeiro. É uma delícia, é um Guaraná bem levinho, bem gostosinho, sabe? Então eu peguei 1 fardo fechado com 6 desse, tava R$2,99 cada um. Parece marca assim, meio, né, Tabajara, mas é uma delícia. Então se você achar no mercado e quiser experimentar, dá chance, que é bem gostosinho e é bem baratinho. Geladinho, top! Peguei um vinagre de álcool. De álcool, não. É, vinagre de álcool, gente. Tô doida. Desse branquinho, que eu vou fazer uma misturinha de desengordurante, né? Peguei alguns suquinhos Tangs, variados sabores. Peguei um pacotinho desse de copo descartável, né? Porque às vezes a gente usa aqui em casa, mais fácil, mais prático. Peguei mais 3 potinhos de sopinha do Arthur, porque quebrou um. E aí eu já tô repondo. Peguei uma latinha desse aqui do leite do Arthur, né? Ele toma esse Aptamil 2. E sim, ele ainda mama no peito, gente. Mas eu sempre tenho uma latinha aqui em casa, tá bom? Comprei uma pasta de dente dessa Oral-B, Whitener. Comprei 3 escovas de dente, né? Essa aqui que eu falei pra vocês no vídeo do banheiro, que eu queria com capinha. Aí pra Karina eu comprei de bichinho na farmácia. E lá no mercado eu comprei essas aqui da Oral-B. Seguindo aqui, peguei sabonete Palmolive. Esse packzinho com 8, vale a pena às vezes comprar assim fechadinho. Peguei esse Cif multiuso em gel, que eu tava super tentada pra usar. E aí eu peguei lá pra testar. E peguei um desse grandão, que eu uso pra tudo. Inclusive agora vou usar pra lavar o box também. Fui muito assim na vontade de achar aquele Wow Box, mas lá não tinha, gente. Nos 2 mercados que eu fui não tinha. Então eu vou seguir lavando com Cif, porque eu lavei. E deu certo, então agora já comprei um bem grandão pra poder manter ele bem bonitinho. Peguei um álcool, desse lá, Cooper Álcool, porque eu gosto bastante. Achei o meu desinfetante da Omo, gente, eu tô apaixonada por esse desinfetante. Ele foi 7 e pouco, esse grandão. É um pouquinho mais caro, mas eu gostei bastante dele. O cheiro dele, assim, é muito bom mesmo. Aí, vindo aqui, peguei 2 desodorantes Nivea pra repor, né? Ainda tem, do mês passado que eu comprei bastante. Aí, peguei esse potão desse seda pra cabelo cacheado. Foi dica da Letícia Veloso, né? Aquele cacho maravilhoso do cabelo dela. E aí eu comprei mês passado o potinho e eu achei lá esse aqui por R$18 o potão. Então achei que valeu a pena, porque quem usa é eu e a Karina, então rende mais, né? Comprei o shampoo Darling, só 2 pra repor, porque ainda tem do mês passado, tá? Uma menina me perguntou no vídeo do banheiro, que ela não tinha entendido porque um porta shampoo só, porque a gente usa o mesmo shampoo, meu amor. Usamos esse Darling azulzinho, se deu bem nos 4 cabelinhos e tá tudo certo, tá bom? Peguei detergente, aí peguei esse limpol de coco que eu quero fazer a misturinha e peguei o vermelhinho, só tinha desse da Minuano, nunca usei esse Minuano, deve ser bom, né? Lavou a louça, é o que importa. Aí aqui na frente, peguei o meu estoque de álcool em gel em lencinho, né? Esse aqui é novo, eu não conheço, eu peguei dele pra deixar na bolsa, foi 7 e pouco.
Peguei o meu da Cooper Alco, porque ele é pequenininho, ó. Ele vem menos, é o preço desse que vem com 36, esse vem só 15. Mas é porque ele é pequenininho, eu carrego na bolsa da Arthur. Então, onde a gente vai, a gente leva desse aqui. E peguei também o refil, pra pôr lá no potinho, que eu sempre uso também. Tudo aqui em casa eu tô usando, já usava e agora uso muito mais. Peguei esse UAU cloro, né, dois pra mim, dois pra minha mãe, que esse UAU é maravilhoso. Ele é bem grandão assim, gente, ele tem 1 litro e eu uso em tudo aqui em casa. Eu lavo o chão, eu faço misturinha com ele, fiz uma misturinha pro banheiro, que se vocês quiserem depois eu falo pra vocês, usando esse UAU cloro e o desinfetante da Omo, ficou maravilhoso. Eu tô fazendo a manutenção do banheiro todo dia com eles. Se vocês quiserem eu falo num outro vídeo, tá bom? Peguei o sabão do Arthur, gente, que sabão caro, né, porque ó, paguei R$24 esse sabão. Eu esqueci de pegar ele lá no atacadista, fui pegar no outro mercado. Paguei mais caro, R$23,90. Esse aqui, ó, eu paguei R$10, gente. Que é o brilhante, né? Que é o que eu uso pra lavar roupa. Uso brilhante ou Omo. O que tiver com preço melhor, eu compro. Mas, ó, bichinho caro, né? Mas eu não abro mão, gente. Mas, ó, bichinho caro. Comprei o Comfort. Gente, tava muito barato. Tava R$10 de 1,5 litro lá no Açaí, sei lá. É, açaí, vou parar de falar açaí, porque tá falando que é acento no I, é açaí, né? Então vamos lá, peguei no açaí, tava R$10 esse Comfort, gente, eu fiquei chocada, porque tava muito barato, R$10, né? 1,5 litro, e o concentrado, menina, valeu super a pena, né? E papel higiênico, sempre compro dessa marca, R$15, 16 rolos, folha dupla, maravilhoso, tudo de bom. E é isso, gente. Acho que eu não esqueci nada. Foram essas as nossas compras do mês. Eu vou passando rapidinho, né? Vou mostrando cada item pra vocês. Mas eu não fico embaçando muito, não, pra falar, porque isso depende, né, gente? Tem gente que gosta de marca X, marca Y. Eu não sou muito apegada à marca, porém, tem coisas que eu não abro mão, né? Tipo, a margarina, eu gosto da Qualy. Tem coisas que eu não ligo, mas tem coisas que eu me importo sim. Então, vamos lá. No primeiro mercado, que foi o atacadista, nós gastamos R$345,08, certo? Certo. No segundo mercado, nós gastamos... Ó minha unha, gente, que horror. R$328,44. Totalizando esse mês, R$674,24. Então, agora eu vou dar uma geral. Ó. Então, foi isso que a gente comprou por R$674,24. Agora, comenta aqui embaixo, gente, como que tá o preço aí na sua cidade. O mês passado, eu gastei 700 e pouco, eu não me lembro o pouco. Mas eu trouxe muito mais coisa, sabe? Mês passado, eu comprei bastante mesmo, bastante açúcar, bastante café. E esse mês, eu comprei menor quantidade de coisas, deu quase R$700, né? Então, isso aí é a prova de que os preços deram uma aumentadinha. Claro, né, você investe em produto de limpeza, encarece bastante a compra, né, isso é uma das coisas que mais encarece a compra, é produto de limpeza, às vezes não é nem comida, mas é necessário, né, gente, ter os produtos de limpeza, então, pra cuidar da casa, ainda mais agora, né, e ainda mais agora que o Arthurzinho tá querendo ir mais pro chão do que ficar no carrinho e coisa e tal, né, mas é isso. Tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Me conta aqui embaixo como que tá na cidade de vocês, os preços, se valeu a pena, se não valeu, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado mais uma vez do vídeo desse mês. Se gostou do canal, se gostou do conteúdo, fica aqui com a gente, ativa o sininho também, tá? Porque se você se inscrever e não ativar o sininho, você não recebe as notificações. Acompanha no Instagram, que lá eu posto receitas usando tudo isso aqui que eu tô mostrando pra vocês, tá bom? E deixa o like do amor pro YouTube entender que vocês estão gostando. Fiquem com Deus, que Deus abençoe a sua casa e que não te falte nada, tá bom? E até a próxima. Tchau, tchau.